medo do garoto. Ela com medo do garoto. Não é jogada. Toma esse corte, pra você ficar ligeiro. Vai dormir com couro quente, vai. Vai dormir com couro quente, pra você aprender a ser homem, seu sem vergonha. Vai dormir com couro quente, sim. Não sei se ele ainda vai xingar os outros, você tá louco? Cadê o disciplino, rapaz? E o negócio é maluco? Toma de sinapse. Ah lá, não posso nem comemorar que vem. Nenhum me espanca. Isso foi merecido, hein, Brunão? Peraí que eu vou gravar ele aqui.